Ô cabeça, diga, pega. Uma coisa é você estar de sandália na praia. Agora sapato, você trouxe seu primo do interior pra quê, velho? Você é dono do Tabaré, velho. Você é pra praia de sapato? Pode tirar, pode tirar? Eita, velho, tira aí, mas não, eita, velho. Agora já foi, já sonhou, velho. Tira uma foto aqui. E agora, Manel? Vai, Júlio, cara. Pô, aí, você é burro, você deixa o celular cair, velho. Mas eu me matei, tá pé, chega no interior. Vai com o cara pé, velho. Aí, quer digitar o seu ali, eu pô, que tá bom. Esse cara é todo Tabaré, velho. Aí é primo seu aí, né? É pra lá de você, rapaz. Ah, pô, pensei que era pra lá. Oi. Ali tem uma digital céu de Itapuã, aqui em Itapuã. É digital céu? Vou chegar lá pra conversar. Bora na digital céu lá, velho. Não traz mais CPTZ pra cá pra praia, não, velho. Foi a primeira vez que o cara era na praia, velho. É a primeira vez, mas o cara disse. A menina me queria, não me quis mais porque desse cara, velho. Ô, velho, você é a primeira vez que o cara trouxe no interior, velho. Me deu celular. Ô, Júlio. É, tá perto, não tá tirando foto, não. O celular molhou, velho. Só na digital céu ali agora, que tem aqui Itapuã, velho. Aqui Itapuã tem, né? Tem uma digital tem céu. Tem que aqui. Eu já trouxe a figura aqui de uma vez. Então bora lá levar lá, velho. Quer, velho? Vai, velho. Bom, não, já fui na água já pra de sapato. Não, um pouquinho, mas não. Ah, não. Eu achei ali no chão até. Poxa, aí tem bicheiro aí, pô. Ô, Ciro. Bate uma foto bem aqui na sereia, Ciro, vai. Eu tenho a foto. Bate uma foto bem aqui na sereia. Aqui, como é que eu tiro a foto, vai, se o celular caiu na água ali, velho? Oh, é, velho. Só tem esse celular aí, Aceiro? Só tem esse aqui, velho. Zé, todo pano. Bora logo na digital celular. Bora na digital celular. Jogou o coco fora. Bora logo na essa bestalhada aqui deixou cair na água. Desculpa, primo. Rapaz, não vou trazer mais não. Aqui tem jeito aqui? Rapaz, só não tem jeito pra morte. Oi? Yeah. Eu já vi que aqui? Aqui conserta tudo então, no caso. Conserta? Quase tudo. Porque se aqui consertasse tudo, ia mandar você dar um jeito aqui na perna dele. Ah, porque você. Ah, é porque ele é capenga. Mas aqui é só tecnologia. É porque essa menina, a história dessa perna é que ele tá atrás do jegue. Ficou passando assim, o jegue deu um coice aqui nessa região aqui, ó. Mentira, que você não foi naquele dia, ali já tava assim. Ah, ali foi outro, não foi? Ali já tava assim já. Foi na mesma perna? Foi. Coitado do jegue. É. Essa é porque não tava mostrando que tem uma marca aqui da espora aqui do jegue aqui, ó. Mas consertar. Eu queria consertar. Dê logo aí, né? É porque amanhã vai me matar. Eu prefiro morrer do que amanhã me matar. Ó, o celular caiu na água, ele tem problemas, né? Primeiro, a gente tem que abrir ele, avaliar o que foi que aconteceu. Geralmente, quando é água salgada, água doce. Água do mar é meio complicado. Ué, tem quantos habitantes aqui? Água salgada da peixe? Acho que ele ainda tá mijando nela. Não? Não. Você tá parando mesmo, né? Deixa a moça pra lá, pai. É o que, que a gente faz? Geralmente, quando cai logo na água, como foi que aconteceu com vocês, a gente faz uma desoxidação. A gente faz uma limpeza que a gente faz nele. Mas esse processo é chamado de desoxidação. Aí a gente faz a desoxidação e testa o aparelho, componente por componente, pra saber se ainda tá respondendo, se tá ok, se não precisa trocar a tela, porque pode ter queimado a tela, pode ter destruído algum componente. Se for placa, a gente tiver uma igual, a gente pega e transfere os componentes. Se for tela, você paga só a tela, que a gente dá desoxidação de brinco. E é cara essa menina? R$60 para fazer desoxidação, mas se sua tela queimou durante esse processo, a gente só cobra a tela. É, e no total aí de tudo vai dar quanto? Agora, se a tela tiver queimada ou... Na verdade, a gente, como aqui já quebrou, aqui tá quebrado, o que que a gente faz? Aqui com certeza você vai ter que trocar a tela dele. E não vai botando minhas coisas no bolo, não. Quem quebrou o celular? Quem quebrou o celular foi você. Seu primo quer pagar aí, não sou eu, não. Então quanto é? Você sabe quanto é? A troca de tela dele fica R$200 à vista e 220 no cartão. E
a limpeza a gente dá de brinde pra você. Então, esse ficaria mais R$60, mas aí a gente não cobra desoxidação. Tá parado. É, e daí a gente vai querer, vai fazer uma. Você não tava lá na praia com as meninas lá dando dinheiro pras meninas? Eu quero que tenha aquele dinheiro. Aquele dinheiro agora você deu pras meninas, paga agora com você. Seu salário lá do seu trabalho de pedreiro. Aí eu falei o quê, capinguinha? Eu vou pagar. Então paga aí. Agora a gente fala, sempre fala pros clientes que quando a gente faz a desoxidação, existe um risco de o celular parar futuramente alguma coisa. Pode parar o Bluetooth, Wi-Fi. Agora você fala que para a internet e lá em casa fica caindo direto, né? Bom, isso daí já pode ser claro. A gente dá uma avaliada para ver se é alguma coisa, algum componente que está oxidado. A gente sempre dá um. Você deixa a senha, tá? Pra gente poder testar. Gente... Não, mas não tem uma nada software. Nada demais não, viu? Então é só coisada aí nesse celular que não foi mostrado. Não se preocupe que a gente não faz isso não. A gente tem esse. Com vergonha até de falar, uma foto. E a bateria dele tá viciada, que troca também? A bateria troca. Tá viciada. R$50 a bateria primeira linha. Original só retirada. No momento tá em falta. Mas a gente tem. A gente vai querer o conserto então. Pode consertar aí essa menina. E ela falou de oxigenação, eu pintei até o cabelo com oxigenado. É outra coisa. Ah, não, falando. Foi porque a Neymar joga no Santos muito. É outra coisa aí. A gente também reconhece o aparelho pela foto. E aí daqui a mais ou menos uns 40, 60 minutos vocês podem vir. 40? Isso. Eu até deixei minha escola na praia, a gente já dá um banhozinho lá. Bora dar um mergulho? Bora, vamos? Mergulho. Bora ficar dando um mergulho lá. Daqui a pouco a gente vem aí. Como é seu nome, essa menina? Maiana. Agora, valeu, Mariana. Se for serviço de placa, a gente pede um pouquinho mais de tempo. Então vocês pegam o celular do colega, dá uma ligadinha pra gente pra ver se foi tudo certo. Não, mas o pior é que aí só tem isso aí. É, aí. Só tá com mais... A gente mora na praia? Lá eu pego o celular do, pai, te amo, do cara da mesa que tá lá ali para lá. É. Ele até pensou que ele saiu lá sem pagar. Bora voltar. Valeu. Agora você tá tentando me tapiar, mas lá no bar você tentou dar picura em cima de mim, você é abençoado. Eu tinha esquecido que você era capenga, velho. Tinha esquecido. Pô, foi mal mesmo, velho. E aí essa menina, tá pronto o celular? Tá pronto sim. Esse aí é o nosso? Oxi. Eu tô bonito virado na frente. Pelo que eu tô vendo, aí tá mais não vai trazer o que tava antes. Trocou a tela? Trocamos a tela e fizemos a desoxidação. Aparentemente, a gente testou e aparentemente a gente não viu problema nenhum. Mas como eu disse, futuramente você pode sentir no Bluetooth, e às vezes o Wi-Fi você vai ter que chegar mais perto do roteador. Então, assim, não dá pra dizer se ele vai parar daqui a um ano ou então amanhã. Porque compromete. Eu vou perder meu dinheiro. Esse celular é de quem? É seu dele? Agora é meu, paguei. É de eu vou quem? Pagar Deus. Quer vender por conta, hein, Babinho? Oxi, vou vender o cancelamento. Lá em casa te paga o celular? Eu ganho no aniversário. Você vai roubar mesmo? Eu te presto só pra você usar, mas quem vai usar agora sou eu. Eu coloco no moinho. Toma aqui pra você. Fica com o relógio. Toma. Tá vendo? Eu saí ganhando ainda. É. Vai pegar o celular que a gente mora lá, longe. Em Cajazeira. Vai-se embora. Você tá capitão aqui, essa menina? Sim, ainda agora lá em Cajazeira também. Ô, não, desculpa. Esse menino também. Tem que, bater, tem que dar um sonho de gato, pô, tirar até uma caminhada. Agora lá na rua também tem digital, sei lá, que eu tava na praia. A gente veio lá, essa. Tem digital sempre no lugar. Coloca assim. Bota aí assim, hein? Mais 4, 8. Vamos embora, pega lá de cola. Essa carteira parece um hambúrguer. Eu sei, nas horas vagas ela é. Muito obrigado. Muito obrigado, minha querida. Mariana. É maneiro. Rapaziada, essa digital.
Digital Cell aqui é a Digital Cell de Itapuã, que fica na rua Genebaldo Figueiredo. A rua do Mercado Municipal, perto do Correio, do lado da Ricardo Eletro aqui. E também, depois que você consertar o celular, pode ser bom ir na praia, meu irmão. Que é aqui pertinho da sereia, gente. Ou então você vem da praia ali, como a gente fez, e vem consertar o celular aqui na Digital Cell de Itapuã, valeu? Tamo junto.